Oi pessoal, tudo bem? Estamos aqui para mais uma Sacada Quântica, uma reflexão importante para que você possa colocar esses conhecimentos na sua vida, tá? E a gente sempre pede para que você, se você gosta do conteúdo, você curta para que mais pessoas possam acessar também. E deixe o seu comentário, que é muito importante saber o que você pensa para que a gente possa estar aprimorando esse conteúdo que a gente apresenta para você com todo carinho. A Sacada Quântica de hoje traz uma reflexão muito interessante sobre a questão da estima, tá? A baixa autoestima é um sentimento que coloca você numa posição de inferioridade, de pequenez. Ser inferior, pensar pequeno, não vai te ajudar em nada. Desperta o gigante que existe em você e ocupe o seu lugar de honra na existência. Você merece ser feliz. Certa vez eu vi uma entrevista com o Dalai Lama, né? E ele, assim, digamos, surpreso, porque no Ocidente existe essa questão das pessoas terem baixa autoestima, porque na cultura lá tibetana isso não existe. Ele disse, mas como é que a baixa autoestima, como é que o indivíduo, ele mesmo se coloca para baixo? Assim, é coisa da cultura, né? Ele disse, mas como é que pode isso? O indivíduo está se desmerecendo, se autodesvalorizando, né? Pensando pequeno, né? Então eu achei muito interessante isso, para que a gente possa entender que às vezes é o local que a gente vive, é a cultura que a gente vive, são às vezes os conhecimentos passados de uma forma às vezes equivocada, tanto do ponto de vista científico quanto do ponto de vista religioso, que leva as pessoas a viverem se automartirizando, a viverem se autodesvalorizando, a viverem se colocando para baixo. Tá? Então é importante que você perceba que simplesmente se você em algum momento da sua vida foi, digamos assim, invadida por esse sentimento, entenda que isso é uma mentira contada pelo seu ego, pelas experiências em função dos arquivos de memória que você ativou em algum momento da sua vida, mas isso não faz sentido. Veja que se você tivesse nascido no Tibete, né? Isso você jamais tinha tido um sentimento de baixa autoestima. Só para a gente perceber que às vezes a mudança do local que a gente vive, isso faz uma diferença gigantesca. Mas tudo na verdade tem um porquê e tudo na verdade está nos oferecendo uma oportunidade. Então que você possa, tendo essa consciência hoje que nós não estamos aqui para nos desvalorizar, a gente está aqui exatamente para nos conectarmos ao potencial humano, e o potencial humano é muito grande, né? A partir do momento que você toma essa consciência, você, sempre que esse sentimento de autoestima vier, você vai ter agora como dizer, não, isso é mentira, isso não faz sentido, isso faz parte de um arquivo de memória, de uma experiência do passado, e eu agora preciso aprender com isso, porque eu preciso olhar para cima, eu preciso me valorizar, eu preciso dar o melhor de mim, e agindo nessa frequência da baixa autoestima, isso simplesmente vai ser impossível. Tá? Então que você procure se superestimar, ou seja, se autovalorizar, gostar de você, se amar, né? Porque aquela história que Jesus fala, né? Amar o próximo como a ti mesmo. Como é que você vai amar o próximo se você não ama você? A qualidade do amor ao próximo é a qualidade do amor por você mesmo. Então qualifica esse amor, superestime-se para que você possa brilhar muito e contribuir para ter uma vida melhor e contribuir também para uma humanidade melhor. Um grande abraço, se gostou, deixa aí o seu comentário, dá uma passada lá no nosso site para conhecer mais conteúdos nossos, nossos livros, nossos DVDs, o portal saudequanto.com.br. Um grande abraço e amanhã teremos mais uma sacada para você. Tchau, tchau. Olá, tudo bem? Eu tenho um aviso especial para você. É o seguinte, se você quer saber como despertar o seu potencial natural de autocura e de transformação do seu corpo e da sua mente, é só você clicar no link que tem aí no vídeo ou na descrição do vídeo abaixo, que você vai poder baixar gratuitamente esse presente especial que eu reservei para você, ok?